Salve, salve literários! Aqui é o Renato Lira com mais um vídeo do Escritores Ecléticos. E no Dica Literária de hoje eu vou fazer, eu vou divulgar o livro Belle Forte, do autor Victor Marx. Segue a vinheta! Do livro Belle Forte. Galera, este livro aqui fala de Hollywood. Gente, quem não sonha estar sobre os holofotes de Hollywood, ser famoso, ser rico, viver uma vida de ostentação, né? Então, vamos à sinopse. Em 1946, Hollywood é muito mais que apenas luxo e fama. A produção revolucionária do filme Bolena é objeto de disputa das irmãs Belle Forte. Betty Belle Forte tem 50 anos e hoje vê toda a sua influência e sucesso passados sendo tomados por Joan Belle Forte, que é sua irmã 20 anos mais jovem. Após muito tempo sem nenhum encontro público, as duas irmãs se reúnem de forma inesperada, e tal reunião poderá despertar sentimentos há muito guardados pelas duas. O que terá acontecido às irmãs Belle Forte? Mistério. Olha, uns tempos atrás eu assisti um seriado, eu assisto CSI. Eu acho que foi na oitava temporada, esses dias que eu assisti, e aconteceu era um filme de terror, e aconteceu um assassinato e tal, e eles estavam investigando o assassinato. Quer dizer, nem tudo é assassinato em CSI, né? Às vezes acontece um acidente, mas tudo que pode ocorrer um assassinato ocorre lá. E, gente, eu vejo, e depois daquele seriado, tudo quando se vê bastidores de filmes, Hollywood, essas coisas, a gente sabe que por trás dessas holofotes, né, acontece muita coisa assim obscura, muita coisa suja. E assim, o fato de quando você lê, eu quando li Hollywood, eu imaginei uma coisa dentro dos bastidores, mas você vê que aqui é uma coisa de irmãs, né, uma coisa familiar. E eu falo, esse livro gerou mistério. Agora, uma dúvida aqui, pessoal, minha, Victor, vai ter morte? Eu curto filmes com morte. Se não tiver, dá pra você incluir uma morte aí de uma terceira irmã. Morte do mordomo. Mordomo, a sua culpa é sempre do mordomo. Interessante. E também está disponível no Notepad. Olha aí. Ó, o link vai estar aqui, ó. Ou aqui. Galera, o Victor Marx tem 19 anos aí, ó. Mais um jovem tomando o lugar dos velhos aí, que tá deixando a gente no chinelo. Victor Marx tem 19 anos e desde sempre gostou de ler e escrever. É carioca, estuda química na UFRJ. Encara a escrita como uma forma de expressar seus sentimentos e ideias loucas. Também sou assim, eu sou meio louco mesmo, então as minhas loucuras eu passo no livro, porque é a forma mais segura de você expressar uma loucura. E, gente, o menino tem 19 anos, escreve e faz química numa faculdade federal, na Universidade Federal do Rio de Janeiro. E o que eu posso dizer? Eu me sinto envergonhado diante dele. Cara, a história já deve... Só pelo fato de você estudar, mano, já faz muito bem. Estude mesmo, estudar é bom. E esse livro aqui permanece a dúvida. Vai ter morte? Quero saber. Aí deve pensar, nossa, que menino que só quer pensar em desgraça. Que nada, gente. Não é isso, não. Belle Forte, eu não sei se eu falei certo, se é Belle Forte, né?
Eu tava vendo as dicas literárias aqui que eu vou fazer ainda. Tem um que é o título em inglês, gente. Olha, gente, eu pra inglês, a minha leitura de inglês é muito boa. É, assim, muito boa não, assim, né? É do básico pro intermediário, eu consigo entender. Mas a fala é o que pega não só eu, mas eu creio que muita gente que tá estudando inglês ou que vai estudar inglês. Tem uma amiga minha, agora ela já deve estar manjando mais porque ela mora na Irlanda. Ela tá passando férias aqui no Brasil. Também a minha única espectadora que tava na Europa resolve passar as férias no Brasil. Karen, sabe que você mora no meu coração. Então, mas ela era assim antes de ela ir pra Irlanda. Ela conseguia entender, mas não conseguia falar. Pensou? Então, a primeira coisa que você aprende quando é inglês é ler. É ler. Depois você aprende a entender as dicções, mas o último estágio, que é a fala, é bem complicado, eu creio que para a grande maioria. Para alguns não. Para alguns, algumas raras exceções conseguem. Mas voltando aqui para a dica literária, que o assunto não é esse. O assunto aqui é o livro do Victor. Victor, se você tiver outros livros aqui e quiser divulgar também, eu vou ficar muito feliz, beleza? Eu vou deixar o link, tá disponível no Wattpad esse livro. E Victor, gerou muito interesse. É aquilo que eu sempre falo. A sinopse é 50% do interesse que gera no leitor. 50% é a capa, 50% é a sinopse, pelo menos pra mim. Principalmente quando algumas livrarias, o livro é plastificado. O livro ele é plastificado, então você não tem a possibilidade de folhear. A maioria das livrarias não é assim, mas algumas são. E assim, gente, e principalmente no Wattpad, porque até você abrir para ler, o que, que a pessoa, a primeira coisa que lê é a sinopse e analisa a capa. E a capa é bem interessante, gente. Você pode visualizar e tá visualizando. É uma capa que gera, né, mistérios. Não fala sobre o que é o filme, mas não interessa, não é o foco o filme, né? Não fala sobre o que é o filme, só fala que as duas são atrizes. E o interessante é o que deixou claro, que a história vai o que aconteceu no passado com elas. E é mistério, gente. É um livro de mistério, curti bastante. E é isso, galera. Esse é o livro Belo e Forte, do Victor Marques. Literários, meus amigos literários. Se você curte o que eu posto aqui, se você curte o conteúdo deste canal, já deixe seu like, que o YouTube vai entender que você curte meus vídeos e sempre quando houver vídeos novos no canal, ele vai disponibilizar para você. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, já ativa o sininho para o YouTube também te avisar dos novos vídeos. O link está aqui na descrição. Meus trabalhos, acredite se quiser, gente, eu também escrevo, eu também sou escritor. Novidade para você? Fala assim, não. Pois é, né? Muitas pessoas acham que eu não tenho capacidade de escrever. Mas isso não interessa, galera. Se você curte meus livros, os links onde eles estão disponíveis estão aqui na descrição. Um deles está no Wattpad para você ler o livro de poesias Minhas Expressões de A a Z. Se você quer me seguir nas redes sociais, minha página do Facebook, meu Instagram, meu Twitter também estão na descrição. Eu fiz parceria com um jornal super interessante, o jornal Fatos e Relatos. É um jornal literário. O link também está na descrição e acessa lá. Sempre tem matéria, sempre tem notícias, sempre tem entrevista com autores. E eu acredito que você vai curtir muito. É sempre bom a gente estar antenado com o que está acontecendo no mundo da literatura. Beleza, galera? Tem a antologia que eu participo, que é Para Sempre Amigos. O link também está na descrição para você adquirir. E é isso, galera. Esse foi mais um vídeo do Escritores Ecléticos. Eu sou o Renato Lira e até a próxima, galera. Fui! I got that sunshine in my pocket, got that good soul.